It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am, oh. You're crazy, crazy, you're bull- Talk when morning comes. Just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy. Down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy. Meus amores, como que vocês estão, gente? Vocês viram aí que já coloquei meu almoço aqui no fogãozinho a lenha. Tem meu frango. Gente, esse frango tá tão cheiroso. É, na verdade, eu ia fazer ele ao molho. No fim, acabei fazendo na cebola queimada mesmo, que também fica bem saboroso.
Aqui coloquei uma água, fazer uma polentinha. E a minha polenta eu faço assim, gente. Coloca água, coloca um caldo de galinha. Espero ferver e dissolver completamente aquele caldo. E depois eu coloco o fubá. Deixa eu mostrar pra vocês como que tá o dia hoje. É, de manhã, acordei 5 horas da manhã escutando barulhinho de chuva. Depois, às 8 da manhã choveu mais um pouquinho, mas já parou. Então tá aquele dia bem gostoso mesmo, bem fresquinho pra poder fazer esse almoço delicioso no fogão a lenha, né? Então é isso, meus amores. Vou compartilhar com vocês esse almoço bem gostoso de domingo. Então sejam muito bem-vindos. Não esqueçam, gente, deixa aquele like pra vocês estarem me ajudando. E se você for novo ou nova por aqui e gostar do conteúdo, convido vocês a se inscreverem e fazer parte aqui da nossa família. E sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. O feijão, meus amores, não está aqui ainda, porque vocês sabem que eu cozinho, né? E já tempero e congelo em porções. Então depois é só colocar ele para esquentar aqui. Por isso que só tá o frango, o arroz. Mas vou deixar o feijão para colocar por último. Depois vou fazer também uma saladinha bem gostosa. E é isso, gente. Nossa, vai dando uma fome, né? Quando a gente começa a fazer a comida, sentir esse cheirinho do tempero. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV Netflix marathon, Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. Don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. Have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Mm-hmm. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Dois mil anos depois. Outro dia, meus amores, olha onde a Camila está, aqui na C&A. Gente, esse sapatinho tá na promoção, olha que gracinha. Não esqueça, tá sem preço. Gente, sapato na C&A, toda C&A, pelo menos em Campinas também. Super barato os sapatos deles. Eu gostei daquele marronzinho que a Camila tá, ele é da Moleca. Tá R$59,90, né? Tá R$69,90. R$69? Isso. Qual que você acha? Acho que todos devem estar R$69. Olha, gracinha, acho que vou levar esse daqui pra mim. Achei ele bem bonitinho. É o bege mesmo. Ai, Camila, mas eu gostei mais do beijinho. Esse branco tão jeitinho, sei lá, muito masculino. É feminino, que é da Moleca, né? Mas. Gente, eu gostei desse aqui. Ai, gente. A Camila se apaixonou por esse, mas não tem o número dela. Deixa eu ver. Ah, esse aqui é 59, Camila. Ele é mais barato. Olha, gente, esse tá mais barato. Cadê o preço? Mais barato e muito mais bonito. 59, é mesmo? Só a Camila provou, ficou muito apertadinho nela. Ela usou no 37, eu uso 36. Ah, mas esse aqui eu achei que tá bonito também. Gostei, Camila. Bem macio por dentro. E aí, dona Camila, conseguiu encontrar uma calça? Ela também tem ainda. Tem dela? Ela é muito. Meu Deus do céu. E faz tempo que você comprou, né? Meu Deus, 3 anos. Ainda continua a calça aqui, gente. Olha, tem macacãozinho, R$199. Tem uma cor bem bonita. Você gostou?
parece infantil. Não, ela é meio canela. Ela não é calça inteira. Ela fica aqui, sabe? Ai, sei, mas largona, com a barra bem larga assim, não sei. Olha que tem calça por 119. É 159, olha. Que ela falou que gostou. Essa cor tá mais bonita. Eu acho tão bonita essa calça, mas acho que animino, sim, não fica legal. Tá R$149,90. Nossa, gostei da cor dessa calça. Deixa eu ver o preço dela. R$139. A minha calça aqui também, olha. Comprei uma dessa aqui. Ai, que linda essa cor. Camila, a minha calça aqui também, olha. Chegamos, meus amores. Graças a Deus, gente. Cheguei em casa, troquei de roupa. Já fui dando uma organizada aqui na baguncinha. É porque lá no fundo, depois que a gente fez o almoço ontem, o marido me ajudou a lavar a louça lá no rancho. A gente, a área gourmet, tá uma bagunça que vocês não têm noção. É, eu fiz compra no sábado, até comentei com vocês num vídeo que ela tá com minha rinite. Depois que eu finalizei o vídeo e fui tomar banho, mesmo tomando um remédio, gente, minha rinite piorou mais ainda. Parecia assim, aquela sensação de gripe forte. Então, assim, não fiz nada, não guardei a compra. E a compra tá lá na mesa até hoje. Segunda-feira, 2 dias tá lá. Mas nós vamos guardar hoje. Em nome de Jesus. Vou mostrar pra vocês que eu comprei lá no centro, gente. Gravei bem pouquinho pra vocês, mas olha, batemos perna desde bem cedinho, viu? Saímos cedo de casa, cheguei e já era quase 2 horas da tarde. Agora já é um pouco mais de 3 horas. Estava organizando a casa, como falei pra vocês. O David tá lavando a área aqui fora pra mim, vai lavar a lavanderia. E eu vou limpar lá no fundo e vou compartilhar com vocês. A hora que estava lá na C&A, eu mostrei pra vocês, né? Gente, olha que gracinha. A Camila acabou não trazendo o beijinho porque ela queria o branco, né? E esse daqui não serviu nela, que esse aqui é número 36 e ela calça 37. Olha o preço dele, tava R$59,90. Eu nem sei o preço que ele tava. E assim, aí ela acabou não trazendo o beijinho. Eu, na verdade, não queria nem o branco, porque o último que eu comprei é um branco. Eu queria um pretinho e não tinha. Mas tá bom, eu trouxe ele porque eu achei que o preço dele tava realmente um preço assim mais baratinho, né? E a qualidade dele, gente, parece ser muito bom. E depois eu passei numa outra lojinha. Essa daqui, lá no shopping mesmo, tem uma lojinha lá de maquiagem que é R$10. Tudo é R$10. Aí eu comprei uma base dessa aqui da Max Love. Eu fiz um teste lá, parece ser muito boa. CNR Biju, comprei mais 2 bases. Essas daqui, gente, mais baratinha, eu gosto pra mim poder usar, sabe, no dia a dia. Essa daqui foi R$12,99 da minha Make. E essa da Milu, da Ruby Rose, gente, essa daqui é muito boa, eu já tive, já usei. Aí eu trouxe outra dessa, né? Essa daqui eu não lembro o preço, acho que foi R$19, 20 e pouquinho, uma coisa assim. Ela é um pouquinho mais cara do que essa daqui, mas super compensa. Eu tenho essa da Boca Rosa, que ela é maravilhosa, só que eu gosto de usar mais pra sair. E no fim eu estava acabando com ela usando em casa. Aí na RB Just também peguei um corretivo e 2 batons. Trouxe esse corretivo aqui, esse tava R$10,99. E... esse batom aqui, gente, achei a cor dele tão bonito, tava R$9,99. Porém, a gente testa na mão e depois chega em casa passando a boca, parece que a cor muda, né? Mas depois eu conto pra vocês se eu gostei. A Camila comprou uma calça. Eu acho que só uma calça. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu fiquei de mostrar pra vocês. Hã? Não foi só a calça. Eu tô até esquecida, gente. Não foi só a calça, não. Falou oi aqui, pessoal. Oi, gente. No último vídeo, ficamos da Camila mostrar pra vocês o óculos dela, gente. Ah, é? É verdade, o antigo quebrou. Né? E semana passada, eu levei ela fazer exame nas vistas de novo. E ela escolheu uma outra armação. Muito linda, gente. Comprou no mesmo lugar que eu escolhi. Ai, a gente, minha. Ficou assim em mim. Achei bem bonita. Assim, na câmera não dá pra ver direito, mas ela tem uma cor assim nude, bem clarinha. É, achei um que super beijo, combinou. Né? É um beijinho, né? Achei que super combinou com a Camila. Bom, agora eu vou virar aqui a câmera pra mostrar pra vocês, gente, a calça é que linda, a Camila... É linda, é linda. Meu Deus do céu. Assim, ficou bonito na Camila, mas eu não usaria. Não é meu gosto, né? É que eu gosto de calça larga, gente. É muito confortável. E é bem larga, gente. É pra ser jeans, eu nunca vi um jeans tão largo como esse, não. É lindo, gente. Vocês vão gostar. Olha a largura, gente, dessa calça. Meu Deus, eu nunca tinha visto uma calça tão larga como essa. Jeans, não. Aí isso ficou bonita na Camila. A parte de cima é mais... justinha, Camila pegou o número 38, olha. Ela não tem lycra, serve direitinho. Ela não tem lycra. A Camila falou que ela queria muito uma calça assim. E ela encontrou lá na C&A, olha que tem essa costura, tá vendo? É. Aí ficou bem bonita, Camila. Ficou assim, diferente. Gente, e o que mais que você comprou? Eu comprei Ah, é verdade, né? Ribiju também você escolheu alguma coisinha, né? Sim. Olha que lindo. Gente, olha o brilho. Lindo. É, eu também peguei... Qual é o preço desse? R$11,99.
Eu peguei esse gel aqui pra preencher a sobrancelha. Aí e a escovinha? Vem com a escovinha? Sim. Foi R$11,99 também. Peguei essa piranha. Ah, essa prancha é bem bonita. Olha, gente, o tamanho. Essa que tava quanto? 5? R$4,99. É 5 reais, né? Essas coisinhas de cabelo lá é mais baratinho. É, foi isso. Então foi só isso, né? Nossas comprinhas de hoje. Gente. A Camila já tá de pijama. É estilo, gente. É estilo. Olha que lindo, gente. Lindo não, assim, é confortável, né? Essa é a minha pantufa aqui. Olha, toda peludinha por dentro, sim, gente. Ó. Ela é ótima, gente. Muito confortável. Deixa o pé bem quentinho. Aqui, ó, gente, é da Shein, né, mãe? Tem cupom de desconto na Shein. Tem um cupom. Gente, eu vou ver se eu acho o link pra deixar pra vocês. Porque é dois. Vem dois conjuntos desses. Vem e esse. Não é caro. Não. Deixa eu mostrar pra vocês de pertinho o tecido. Olha que eu bato na máquina. Na manta. Bato na máquina os dois. É estilo de coberta, gente. O tecido. Nossa, muito confortável, muito gostoso. Falei pra Camila, preciso comprar um pra mim. Porque, olha, realmente compensa. Acho que foi cento e pouco, não foi? Foi por aí. Foi baratinho. E é dois, gente. Assim, dois. O kit vem dois. É calça e com essa blusa. E vem o outro também, a blusa. É um kit calça. Com dois, né? É um kit com dois. É igual, só muda a cor. Nossa, sim. Achei super barato. Aliás, o preço que a gente viu aqui hoje no centro... Muito caro. Nossa, eu vi lá um por R$200, um tecido tão fininho, não tem nem comparação com esse. Esse aqui, gente, muito, muito lindo, gostoso. Uma delícia, né, dormir com ele. Gente, a minha calça. Ai, que lindo. Quer experimentar para as meninas ver como que fica? Tá bom. Tá, então eu vou esperar aqui. Gente, pensa no friozinho que tá hoje. Tô pensando naquela pia cheia de louça. Pior que assim, a maioria é pra lavar na mão mesmo, sabe? Tem bastante panela. Ai, gente do céu. E a água tá um gelo, muito gelado. Vou ficar sentada aqui esperando a Camila pra mim depois ir lá pro fundo. E olha, gente, que nem eu falei pra vocês, né? Assim, talvez eu experimente, porque olhando na Camila assim ficou tão lindo. Gente, muito lindo, ó. Ele é cos alto. Meu umbigo tá aqui, ó, é cos alto. Nossa, achei lindo. Olha, ele é largão, tá vendo, gente? Ai, eu acho tão confortável, é tão bom passar o dia com essas calças. Nossa, que eita, eu... Ô, David, você tá lavando ou você tá quebrando tudo aí fora? Ai, o portão quebrou. Quebrou ou desmontou? Desmontou. Eita, nós, que portão ali é problema. Mas ficou lindo, gostei. Conta aí, gente, se vocês usariam também uma calça jeans com a barra bem, com as pernas, na verdade, né? Bem largona. E se vocês gostaram também. Quanto que foi essa calça que eu não lembro? 119, não é? 119,99. E assim, é um jeans tão bom. Deixa eu mostrar de pertinho pra vocês que realmente, olha, vale muito o preço. Gente, a minha mãe comprou uma calça nesse jeans aqui, há 3 anos atrás pra mim. Ah, eu mostrei lá, que tava na loja ainda, né? Gente, a minha calça foi rasgar esse ano de tanto que eu usei. Esses dias. Foi esses dias que rasgou. Eu tava limpando a casa e ela rasgou. Foi o dia que eu tava fazendo faxina lá no fundo, eu tava até gravando. A calça da Camila rasgou. E acabou a energia e depois voltou. Foi ai, energia, Jesus. Gente, mas durou anos. 3 anos, tanto que você não arrancava do couro. 120 também. Era a segunda pele da Camila, aquela calça. E foi durou muito também. Tempo. Ótimo. Não, as calças, eu acho que a qualidade das calças da C&A compensa. Ai, gente, uma tá qualidade lindo, muito boa. Achei que lindo, gente. Tô muito maravilhosa, chique, perfeita, véi. Linda. Tô maravilhosa. Muito chique, véi. Tô muito chique. Chique, chique, chique. Bom, meus amores, vou mostrar pra vocês como que está aqui, gente. E já vou catar no serviço, tá bom? Tem produto de limpeza. Olha, eu já levei uma quantidade lá pra lavanderia. Tem que terminar de levar. Vou guardar já toda essa compra, limpar essa mesa. E a parte mais crítica, gente, é a parte da cozinha. Porque, como eu falei pra vocês, limpamos o rancho ontem... E aqui ficou algumas louças que falei, ah, não, gente, é domingo, pelo amor de Deus, não vou lavar, não, tava muito frio. Ficou. Então, tem louça pra guardar, já vou guardar também o que tá dentro da máquina, já vou colocar tudo lá dentro, o que for pra máquina, que dê pra lavar, eu vou colocar lá. Mas tem bastante panela, vocês estão vendo? Muita panela, tem louça grande, que às vezes eu acabo nem colocando dentro da máquina, mas o que couber hoje, eu vou colocar tudo lá dentro. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe. Give me
me sometimes to speak, 'cause I know the truth inside. And I promise you this time, no overvow, no more strange, stupid games, just one bottle. No more pain, all in vain, let your guard down. Call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Got where to go. You left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe. Give me some time to speak. 'Cause I know the truth inside. I promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one motto, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Get dressed and then we cry, 'cause we both know it's gonna hurt, but not
Meninas, graças a Deus terminei, gente. Tinha muita louça, lavei aquele mundaréu de louça. Hoje eu guardei tudo, olha. Não quis deixar com louça não, sabe? Deixa eu já guardar. É, a máquina está ali trabalhando ainda. Deixa eu mostrar pra vocês esse cesto, gente. Que gracinha, coloquei laranja. Lembra que eu mostrei pra vocês no vídeo das comprinhas lá da Shein? Eu coloquei esse aqui com laranja. Aqui também passei um pano e tirei pó que tava cheio de poeira. A Camila veio me ajudar, olha. Ela limpou a pia lá de dentro, né, Camila? Sim. Lavou também a louça, guardou. Guardei as compras. É, tinha umas comprinhas aqui que eu guardo lá na outra cozinha. Aí o David levou pra lá e a Camila guardou. E ela tá aqui, gente, só varrendo. O chão eu já só varrei mesmo pra tirar a poeira que tava. O armário, a hora que eu tava guardando da compra, eu estava guardando e já limpando também. Toda vez que eu faço compra, eu gosto de limpar ele antes. Mas dessa vez não deu. Então eu limpei a hora que eu estava guardando mesmo. Mas já está aqui, ó. Tudo organizadinho, graças a Deus. Meus amores, a Camila terminou de varrer essa casa. Graças a Deus, né, Camila? Sim, gente, terminamos. Tá limpinho agora. E agora a Camila falou que vai fazer o arroz pra me ajudar a fazer a janta. Temos que fazer a janta aqui, gente. Nós vamos comer o que hoje, mãe? Uma comidinha bem simplesinha, porque estou cansada. Gente, tô sem parar desde manhã, vocês acreditam? Terminei tarde hoje porque eu precisei sair, né? Mas vou fazer o que? O arroz, o feijão tem um pronto, vocês sabem que eu cozinho e já congelo temperado. Vou fazer uma salsicha no molho. E eu tava pensando em fazer um purê, mas... Não, eu faço. Você faz purê? Faço. Porque aqui em casa é assim, se fizer salsicha tem que ter o purê. Tem que ter purê. Mas é isso, meus amores. Quero muito agradecer pelo carinho de vocês, pela companhia. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça, gente, deixa aquele like pra vocês estarem me ajudando, hein, na divulgação. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam do vídeo, né, mãe? É, do nosso almoço de ontem, que ele almoçou uma delícia, meninas do céu. Que frango! Foi a primeira vez que eu fiz na cebola queimada lá no fogão a lenha. E, assim, o sabor ficou bem mais diferente do que quando eu faço no fogão. Ficou bem mais gostoso, viu? E agora, o David entrando de férias, falei que quero cozinhar mais no fogão além e vou compartilhando com vocês. Gente, um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.